tardar, irmão suave. Boa tarde, Guilherme. Bom, vamos começar já com a nossa entrevista de hoje. A primeira questão que eu queria perguntar para o senhor é por que que o senhor chegou atrasado hoje na nossa entrevista? Ah, ontem eu estava numa festa lá com os parceiros, bebi altas, dormi tarde, acordei tarde também e perdi o horário da entrevista. Entendo. A segunda pergunta, que é mais relativa à nossa empresa, Guilherme, eu gostaria de perguntar para o senhor por que você quis escolher na área da computação que se diz a nossa empresa? Ah, eu gosto muito de ficar jogando videogame, computador, videogame, é tudo meio parecido, resolvi escolher essa área. Muito bem. A próxima pergunta é por que o senhor quer trabalhar nesse cargo de desenvolvedor que você se candidatou para a nossa empresa? Ah, ouvi dizer que dá bastante dinheiro aí, atualmente eu estou precisando de bastante dinheiro aí para comprar os negócios para o carro aí e vou me candidatar nessa vaga aí. Não teria alguma outra motivação relacionada a você assim, estudar ou trabalhar nessa área de desenvolvedor? Não, só me preocupo com o dinheiro mesmo. Muito obrigado, então. Qual é o nosso contato do Serviço dos Recursos Humanos e até mais. Fechou, irmão. Boa tarde, Eric. Boa tarde, João. Vamos começar, então, hoje com a nossa entrevista. A primeira pergunta que eu gostaria de fazer para o senhor hoje, João, por que você quis escolher a área de computação? Então, num trabalho que eu estava mais ou menos uns 2 anos atrás, um amigo meu estava cursando ciências da computação na faculdade e foi me mostrar como que funcionava, né? Aí, só de ver, eu já me interessei pelo que ele estava mostrando. Então, resolvi ir atrás, fui pesquisar sobre programação. Logo de cara, já gostei, fui pesquisar sobre cursos e decidi que vou ficar na área mesmo. Muito bem. A segunda pergunta da nossa entrevista hoje é por que você quer trabalhar no cargo de desenvolvedor aqui na nossa empresa, João? Então, eu já tenho alguma experiência com PHP, C Sharp, Java, Python para back-end. E também já trabalhei com Node.js e Django para um front-end, tá? Fiz alguns projetos de uns sites e projetos para Continental de sistemas para eles poderem gerenciar o workflow deles. Muito legal a tua experiência. Bom, então aguarde o nosso contato do Recursos Humanos e até mais. Tchau, até mais. Obrigado, João.